Douglas, é a primeira vez que você vem a Vertendo Lero, e como será essa noite de show? Não, bom demais, vai ser alegria. Eu tenho que ter um pé de acerola, tem que ter um pegador, e ó, satisfação de estar aqui. Então vai ser daquele jeito, balançando os petinhos. Tchau! Surubim Meio-Dia. Oferecimento Sandegi Play, o provedor de conteúdo de televisão da nossa região.